A proposta do curso de fundamentação é apresentar a fisiologia básica dos exercícios resistivos, enfatizando conceitos e as bases das suas aplicações em todas as situações de saúde. As doenças, as lesões e o envelhecimento têm explicações objetivas para o entendimento das adaptações necessárias nos exercícios. Este curso é aberto a todas as pessoas com interesse na temática abordada.